queria aproveitar esse momento para apresentar a doutora Nise da Silveira, que retorna hoje às funções de psiquiatra neste hospital. Não, não, mentira! Eu não acredito em cura pela violência, Nelson. Eu não sou capaz de fazer aquilo. Eu queria saber... Sai! Sai, capeta! Adelina! Trata-se de um psicótico com alto grau de agressividade. Dr. César, ele só precisa ser tratado como um ser humano. Eu estou pensando em introduzir novas atividades que auxiliem no tratamento. Professor Carl Gustav Jung. Existe um ateliê onde os doentes desenham e pintam com a mais completa liberdade. Hoje é dia de se espalhar, minha gente. Eu não sou pintor, eu sou operário. Quando é que um desses seus pacientes vai receber alta? Meu instrumento é o pincel, o seu é o picador de gelo. Olha que lindo. Essas imagens, doutores, são imagens do inconsciente. Mantenha essa porta fechada.